concentrada, cara. Ela tá com ele na boca ainda. Não, escuta. Você viu que ela se virou-se de brava? Não, ela não foi, ela tá aí ainda. Ela tá aí, só se virou-se. De brava, ela bateu na água. Espere passar a chucheira, você vê. A filha tá aqui, ó. Tá de brava aí, ó. Deixa pra você ver o bagulho. Ela tá com o bagulho na boca ainda. Olha, levando a barba aí, ó. Você viu a barba dele ali? Pega alicate. Vou pegar pela barba da barba. Pega ali o alicate do lado da porta ali. Uhum. Você viu que ela se virou? De brava, ela na água. Viu? Ah, tem pra lá, deixa eu ir lá, cara. Você virou a câmera, cara. Você virou a câmera, homem. Tem rotação. Aqui pega o espelho do cara na água, né? Pegou o espelho meu na água. Desceu pra baixo? Sabendo que tá. Tá aí. Aqui, ó. Tá aí. Vamos pegar ela pro rabo. Vamos fazendo bem assim. Olha aí, pessoal. Lei da natureza, né? O maior comendo o menor dessa vez. Alimentação saudável. Peixe come peixe. Pega pro rabo, seu coisa. Aqui. Tá aqui, vai pra cá, ó. Virou pra te morder, ó, Michel? Ó, vem aqui, ó. Uhum. Tá brabo esse diabo, meu pipzinho aqui, Aldinho. Tem enfiada ali. Não precisa pegar ela, mas ela vai escapar, né? Já Ela, pro não, meio. ela te morde? Não, se pegar valendo e segurar. Tudo é nada. Quer tentar? Mas será que ela não vai sortar do bicho? Tentando pegar, ó, meu amigo tentando pegar uma traíra aqui com outra baga na boca, isso, alimentando. E não tá fácil não. Ela tá aqui, ó. O bicho é liso pra caralho. Tá ali, ela ali, ó, com o rabo ali, ó. Agora pega com a alicate, ó. Olha o tamanho, cara, olha o tamanho. Vamos tentar só, tchau. Escapou. Tá aqui, ó. O rabo tá pra lá. Tá vendo ela? Uhum, a cabeça dela tá aí. Não segura.
Ela tá aqui no meio. Tá aqui ali. Não é? É. Ela tá aí, ó. Tá aí, ó. Pertinho. Vai lá pra baixo. Tá lá, ó. Aí, ó. Onde? Aí. Tá mesmo. Bem Aí ali, no né? chão ali. Tá com o rabo pra cá? Desceu pra baixo. Desceu. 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 Vai sair lá, cadê o outro limpinho? Virou pra cima de novo. Não, desceu por baixo. Tá descendo. Saiu ali, ó. Ixi, ela agora. Eu tenho bastante. Ela tá lá embaixo. Onde tá lá? Ela veio lá, onde tá lá? Uhum. Vai por lá, vai por lá. Vai lá um banhado. Tá, não vai vacilar não.